E aí, rapaziada do WhatsApp, tô aqui no jogo chamado House Sitter novamente. E hoje eu vou tentar fazer todos esses achievements aqui. Tipo, alguns eu já dei uma olhada, né? Porque senão o vídeo ia ficar muito longo, que nem da outra vez. Porque eu queria finalizar, tipo, tudo. Nossa, mano, falta 15 achievements ainda. Tem uns que eu já tenho ideia de como que eu vou fazer. Bora logo, abre logo aqui que eu tô apressado. Isso aqui eu preciso, mano, esse banquinho. Já tem que atender ali o negócio. Ah, tem uma coisa que eu queria testar. Que era tipo assim, ó. Aquele bicho ali, ó, ele meio que dá em cima. Essa aqui, ela gosta da torradeira, só que ela é casada com uma geladeira. Eu vou tentar botar isso aqui em cima, pra ver o que que dá. Ó! Oh! O que você tá fazendo aí, hein? Eu sabia! Você tá me traindo! Ele chamou outra de outra coisa. Aê! Ó! Oh, que isso? Eu sou um ovo! Oxi! Tá, tem um ovo. E agora, mano? Faça a lâmpada feliz. Tá, mano, deixa eu tentar fazer esse aqui. Eu lembro que dá pra você pegar. Ai, mano, é muito lento. Dá pra você pegar isso aqui. Oh, meu Deus. Bota aqui, aí pega essa lâmpada. Nossa, fica muito escuro. Aí, ó. Tá, obrigado, eu me sinto feliz. Eu tô tão feliz. Isso é tudo finalmente. Ah, ele tá pegando fogo. Tá, calma aí, calma aí. Pegar essa panela aqui. Aí, beleza? Bora lá, né? Ajeitar isso aqui, pelo amor de Deus. Aí, ó. Bom. Eu não tô pegando fogo mais. Ah, ainda tô muito depressivo. Eu acho. Eu posso botar esse ovo aqui, ó. Botar ele bem devagarzinho aqui. Tirar essa lâmpada. Ah, não! O ovo caiu! Ah, mano, agora ferrou. Tem o que é pra ser comido. Eu acho que eu sei o que é pra fazer. Aí! Oh, te engoli. Oxi. Oh, tem um. Unha. Tem todo um. Ah, bosta. Você nunca vai me derrotar. Quer tentar de novo? Sim. Pera, eu tenho que pegar o machado. Ah. Beleza, beleza. Matar ele, matar ele. E. Aqui. Oxi. Ah. Vou subir aqui. Vou apertar aquele botão. Self-destruct. Droga, qual foi o desgraçado que botou esse botão aqui? Eu acho que você ganhou essa rodada. Ai, caraca, que susto! Ele explodiu! Tá, eu consegui um achievement, né? Que foi o de ser comido. Vou pegar isso aqui. Porque eu lembro que se você jogar isso aqui na planta, ela cresce. Então, vamos botar aqui. Ó, oh, incrível! Com a nova planta, não sei o que, pegando meu lugar, eu posso finalmente morrer. Obrigado. Ah, eu libertei ela, beleza. Tá. Make lamp happy. Fazer a lâmpada feliz. Vá até a lua. Se torne mágico. Deixe o Crunk tonto. Quem é Crunk, mano? Deixa eu jogar esse vaso aqui. Eu quero começar a jogar coisa dentro desse negócio aqui, velho. Ó! Oh! Me deu um negócio, me deu um negócio. Mystic Nut, a Dimension of Futures. Isso eu planto. Peraí! Eu acho que eu posso plantar. Vou plantar essa desgraça aqui, ó. Bora ver se vai. Aê! Oh, tá crescendo. Olha. Eu acho que eu vou conseguir ir pra lua. Ah, tá aí, ó. Aê! Fui até a lua. Caraca, eu tô na lua. Minha estrela, você está aqui. Você realmente se garante. Não, no meu sistema solar. Ah, não, pai. Ele é tipo 4 milhões de anos mais velho. Você pode fazer qualquer coisa que você quiser. Eu posso fazer o que eu quiser. Você não deixa fazer nada. Eu gosto dele, papai. Ok, mas eu não vou ficar. Vou ficar assistindo vocês dois. Tá, mano, eu já fiz o que eu queria fazer. Meu Deus. Tá, pô. Meu Deus, tá fora. Eu caí em cima da. Mano, eu caí em cima do negócio. Vamos ver se funciona, mano. Eu quero quebrar, ele falou. Ó. O que você. Ó, espere. O que é isso? Um pássaro, um pequeno pássaro? Eu de repente me sinto tão feliz. Ó, como? Como eu estaria. Como que eu tava, tipo, tão. Eu vou nomeá-lo de Roger. Tá aí, ó. Ó, que engraçado, mano. Agora foi. Eu já fiz várias. A Make Lamp Happy. Mano, esses aqui eu acho que eu vou precisar, porque eu não faço ideia, velho, do que é pra fazer. É muito complicado. Eu acabei de ver como é que faz aqui. Mano, foi um rolê pra eu achar. Pra fazer o do navio. Tá, eu tenho que quebrar esse aqui. Aí ele vai dar um fantasma, né? Que eu lembro. Tá, quebrou, aí vai ficar um fantasma. Oh, não! Meu corpo lindo! Isso é tudo sua culpa. Você tem que me dar um novo corpo. Nesse instante. Pera aí, eu tenho que pegar a torradeira. Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Eu vou jogar aqui. Fala, meu Deus.
Que isso? Ah, viu, micro-ondas. Tá, agora tem que dar micro-ondas pro fantasma. Oh, eu me sinto ótimo. Ah, eu achei um corpo, pode crer já. E agora eu tenho que botar dentro da geladeira? Eu acho que não vai funcionar aqui. Ah, droga, não vai funcionar aqui não. Pera, eu vou ter que recomeçar de novo o jogo, véi. Tem que botar agora dentro da geladeira, mano. Mano, isso aqui não faz nem sentido. Tá, tô colocando, mas não tá dando certo não. Aí, ó, quem é você? Meu nome é Ernie. Eu acabei de mudar do meu quarto que eu tava morando. Ele me quebrou e ele achou um novo corpo pra mim. O que você acha? Ah, eu acho... Você parece bastante quente. Tem certeza? É isso que eu tava falando. Digo, você quer sair daí? Daqui? Não entendo o que eles estão falando aí não, mano. Tá, ele disse... Talvez você teria notado se você não tivesse saindo com coisa. Quanto tempo você sabia? Eu sempre soube. Você tava me traindo. Ah, é, veio o ovo. Eita, porra! Eita. Ela morreu, meu Deus do céu. E ele morreu também. Ah, eu acho que dá pra fazer isso aqui, ó. Se eu pegar esse ovo... Esse aqui transforma, né, ó, as coisas. Vou jogar aqui dentro. Aí. Aê, o easter egg. Literalmente. Eu já fiz quanto, só pra saber, assim. 32, nossa, falta 8 só. Tá, eu vou ter que reiniciar pela milésima vez. Só pra fazer isso aqui, bora lá. Tá, disse que pra eu botar o ovo... Aqui. Eita! Eles tiveram um filho! What the f... Pera, eu fiz? Pegue meu poder. Ah! Eu posso arremessar ovo agora. Eu fiz um fritei o ovo, ele me deu um poder e eu, tipo... Meu Deus do céu, véi. Ah, peraí! Ih, ó, tem um canto aqui que eu não olhei. Oh! Eu acho que isso aqui é louco. Tá, me disse que pra eu deixar o Crunk... Disse que era só derramar isso aqui, ó, na... Então aí, ó, pronto. Aí eu... Tem esse aqui, ó, que dá pra eu fazer ainda. Que é o... Ah, é o último dos que eu tenho que fazer. Não é o último, tem outros pra fazer, né? Mas o último que dá pra fazer aqui... Pera, eu tenho que falar... Ó! Oh! Agora eu posso falar... Ah! Ah, agora eu entendo! Vamos lá, fazer um bolo. Nossa, velho, é muito trampo, mano. Eu tive que pegar uma receita aqui de como fazer. Pega isso aqui, enche a panela com água, esquenta. Aí eu tenho que pegar isso aqui, dá pra isso aqui comer. Aí ele vai me dar uma forma de bolo, beleza. Coloque o ovo na assadeira. Beleza, ovo na assadeira. Água, água! Ah, ele diz o que é pra fazer. Cadê a panela? Tá. Agora eu tenho que botar... Ó, tá. Eu tenho que botar no forno. Meu Deus. Aí. Tá. Ó. Ai, virou um bolo. Tá, pra fazer uma festa, eu tenho que botar o bolo na máquina de lavar. Depois eu posso só finalizar. Tá aí, ó. Que inferno é isso? Eu quero realmente comida. Aê! Meu chapa. Espera, o que tá acontecendo? Parabéns, George. Taylor, você lembrou? Claro, cara. Nós somos amigos do banheiro, mas ninguém nunca fez isso por mim. Ele tá chorando. Foi a ideia do Pierre. Pierre? Obrigado, cara. Desculpe por ter sido um otário antes. Eu realmente estava com fome. Eu só estava estressado. Não se preocupe, cara. Você pode sempre falar comigo aqui. Ah, caras. Aê, mano, era aniversário da máquina de lavar, véi. Tá, agora falta só... né? Pra eu fazer isso aqui, mano, pra eu fazer o bad ending, eu tenho que destruir literalmente tudo. Eu tenho que acabar com tudo, então vamos lá. Não é assim que destrói o PC, ó. Será que é, tipo, só falando com ele? Ó! Ele morreu. Nem precisava desse machado, velho, acho que dava. Bora lá. Bota aqui dentro. Peraí. Tá, beleza. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Último. Beleza. Todos. Olha isso, mano. Olha o estado. Todo mundo. Só alguns, né? Que não quebraram, né? Mas olha aqui, ó, tudo quebrado, com o vírus, o banheiro já era. Agora já era, meu amigo. Bora lá. Por favor, que dê o último final.
Ai, meu Deus! Aí, você tentou sair sem fazer as suas tarefas? Bom, agora você está aqui comigo. Pela eternidade. Meu Deus, mano. Finalmente eu consegui. Nossa, foi difícil, viu? Nossa, que bagulhozinho difícil. Sim, ele vai ficar rindo até quando? Agora nós vamos finalizar o jogo. Vamos lá. Aê, consegui. Beleza. Ó, oh, o que... Hã? O que a mamãe disse? Ela tem certeza que tá feliz quando ela vê isso. A bagunça que você fez. Ah, bem-vindo ao purgatório. Ah, ele trouxe todos, ó. Pelo menos você tem amigos. Eles vão decidir o seu destino. Ah, você tocou fogo em mim, então. Ele é um terrível alguma coisa, Plumber. Você me deu... Mano, você salvou minhas crianças. Bom, eu não queria ter morrido. Ele jogou água em mim. Eu achava que a gente era os melhores amigos, Pierre. Eu só tentei te ajudar na minha aventura, na nossa aventura. Ajudar você a explorar. Todas as vezes que você pisou em mim. Coitado, velho. Eu fiz isso por você. Por você, Pierre. Caraca, mano. Ei, consegui, finalmente, velho. Eu fiz todos. Mano, eu tive que rejogar. Primeiro que eu tive que iniciar várias vezes pra fazer os achievements que faltavam. E quando eu comecei a tentar fazer esse bad end, mano, eu tentei 3 vezes, velho. Foi tipo uma hora e meia. E essa outra vez eu pausei a gravação só pra dar, mano. Tá com... Tipo assim, com as vezes que eu pausei, tá com quase 2 horas de gravação, velho. Só pra fazer essa desgraça aqui. Eu completei a lista, eu não completei... Ah, completei. Agora sim, ó. Agora tá todos, ó. 40 de 40. Ai, nossa, velho. Mas é isso, mano. Vou ficando por aqui. Esse foi House Sitter. Muito obrigado se você curtiu a minissériezinha, né, de 3 episódios. E é isso, mano. Muito obrigado e tchau.